Bom dia, galerinha. Bom dia, bom dia. Começando mais um videozão do canal do Matheus Dias, hein? Bora que bora, rapaziada. Vocês estão bom ou não? Cê tá doido? E aí? Tem aquele... E aí? Bora fazer aquele carregamento louco? Aí, ó, já clareou o dia. Mas nós já estamos com a nota na mão, meu filho. Já tá com a nota na mão, tá? Carregamento já foi. Antes do sol raiar, nós já tava de pé já, rapaziada. Você tá doido? Vou mostrar a carguinha pra vocês aqui, ó. Bom demais, tá? Aí. Carguinha do panfletinho, postivo. Carregadinho.com. Beleza? Todo aquele modelo. Se tu não é inscrito, se inscreve no canal aí do Mateuzinho, né, meu filho? Bora dar aquela moral pra nós, né? Bora dar aquela moral pra nós? Bora. Já se inscreve aí. Vai soltando like no vídeozão se merece, beleza? Então por cá. Agora é só o motivo pra nós pegar a nave e sair acelerando o sentido da entrega, beleza? Então chato. Meus amigos, bora então, hein? Rodovia Presidente Dutra é o foco do momento. Beleza, meus jovens? Bora que bora, velho. Agora é só motivo de acelerar o carrão, hein? Em busca do tal do descarregamento. Beleza, rapaziada? Como vocês viram no vídeo anteriorzão aí, né? Ou pra quem não assistiu, embreagem nova, né? Embreagem nova. Pra quem quer saber o valor da embreagem, né? Que foi e não assistiu o vídeo anterior, vai lá no vídeo anterior a esse. Só que termina de assistir esse, tubarão. Você termina de assistir esse, já vai puxar o outro. Relaxa. Relaxa, vai puxar o outro. Beleza? Então, trocada a embreagem, rapaziada. Eu vou falar pra vocês, viu? É vida esse pedal mole, hein? Nossa! Maciozinho.com com a embreagem nova, tá? Esse pedal você vai pisar. Você já tá, você tá acostumado a pedal mais pesado, né? Vai lá na suave. Eita, não precisa não, moço. É só de boinha, boinha. Mas bom demais, tá? A embreagem do carrão tá nova, zerada. Beleza, uma embreagem aí que durou 4 anos, né, rapaziada? Durou bem a embreagem que tava aí, velho. Cerca de 300 a 350 mil quilômetros durou aquela lá, tá? Que tá doido, motora. É KM demais, moço. Mas graças a Deus ela rodou bem, tá bom? Então vamos que vamos. Tamo carregado aí de praxe, né? Como é que vocês, como você já sabe, carregado com Rossi, né? Os dois mercados Rossi. Vamos... Tá entregando Sapopeba e Jardim Marilu, né? Beleza? Aquele horarinho, né? Temos que estar em 8 horas da manhã e no máximo até as 9 no outro. Pra derrubar esses panfletos aí, né? Aquele jeitão que nós chega e já derruba. Beleza, meus amigos? Então só o ouro. Ontem, segunda-feira, a Brabona passou o dia inteiro na oficina, só tomando os cuidados com ela, né? Hoje nós vamos botar o carrão pra andar, tá? E vamos correr atrás dos trampos aí. Beleza? Porque aqui tá aquele jeito, né, rapaziada? Faz parte isso aí, né? A gente tá ligado que isso aí faz parte. A gente não pode desesperar quando acontece esses bagulho, não. Porque... Sim, claro que quando a gente é novo nas coisas aradas, que nem quando eu peguei ela, eu fui terceiro dono, né? E ela começou a dar os BO tudo na minha mão, tá ligado? Parte grande assim, começou tudo dar na minha mão. Então aí eu no começo foi meio doído, fui fazendo manutenção, trabalhando, graças a Deus nunca tive o pensamento de desistir, né? Nunca, até às vezes vem assim, mas passa rápido. Pra nós não, porque desistir não é embaçado, né? Aí você não sabe qual, como é que vai ser, se você vai conseguir ou não. Então, aí foi, fiz um monte de manutenção, pá, no começo trabalhando agregado, pagando prestação e ela pedindo manutenção, pá, e tchule foi. Fizemos. Ficamos aí, pá,
um ano praticamente mexendo nela, deu tudo certo. Continuamos andando pra trabalhar e foi só trabalhando. Aí que a gente foi vendo dinheiro. Positivo, então? Não há por que desistir, né? Carro usado, você vai pegar carro usado, é assim mesmo. Você pega, você olha, tá bom. Aí começa a andar, aí vem um probleminha ali, vem um probleminha aqui. Você não pode deixar acumular pra depois ficar difícil pra você. Vê um problema, vai lá, tenta resolver já. Entendeu? Ah, deu outro. Bora resolver. E depois que você vai pegando o esquema do carro, né? Depois que você vai pegando o esquema do carro, né? Que nem a minha aqui é eletrônica. Começava a acender luz no painel, começava o carro a ficar fraco e tal, e pai, tchulio. Não sabia o que fazer, rapaziada. Não sabia o que fazer. Hoje, graças a Deus. Ah, uma luzinha, um barulho diferente que ela fez, já sei lá onde olhar. Tá ligado? Já sei lá onde olhar. Então, é bom você, quando você tem um carro há um bom tempo assim, você vai estar atento, né, às coisas diferentes que ele vai apresentar, que não é normal. Você vai, como você tá com o carro há muito tempo, você vai saber aonde exatamente ir. Então, você ficar passando perrengue na estrada, mas beleza? Então tá aí, ó, carrão, graças a Deus, andando, né? Mexemos no câmbio dela faz dois meses. Ah, Matheus, mas por que você não trocou a embreagem? Quando você mexeu no câmbio, pá, porque aí economizar mão de obra, positivo, ia economizar mão de obra. Mas como o câmbio pegou numa época que nós não tava trabalhando muito, e ele foi, deu tudo, deu dar problema, então eu tava com pouca grana, né? Tava com pouca grana, então eu consegui levantar o que era do câmbio. O que era do câmbio mesmo, tá ligado? Consegui levantar o que era do câmbio. Aí a embreagem é R$1.500, né? R$1.500, seria R$1.500 a mais, né? Aí eu falei, não, dá uma olhadinha na minha embreagem aí, tá? Não, não. Olhando, não arrancou ela do lugar, só olhou dali onde ela tava e falou assim, ó, mano, parece que tá de boa, tá? Falei, não, então vambora com ela. Vamos montar o câmbio e vambora. Aí durou 2 meses, aí nesses 2 meses deu pra gente levantar o dinheiro suficiente, né? Tá. De obra e da embreagem, né? Beleza? Então, só o ouro. Graças a Deus, né? Graças a Deus ela durou mais 2 meses, né? Imagina se monta daqui 15 dias ela perde. Nossa, aí eu estaria. Deus sabe todas as coisas, Deus sabe o que faz. E não ia dar um fardo maior do que eu posso carregar, né? Positivo? Isso aí tá escrito. Então, tem que entender isso aí. Beleza? Então, só o ouro, bora que bora. Doutrinha é o parco do movimento, né? Agora eu tenho que ver, não sei se você notou ali, a minha luz da injeção, cara, ela tá acendendo e apaga. Acendendo e apaga. Eu tenho que, vou tirar os conectores todos, eu não sei qual que é, porque ela só acende. Ela não muda nada no carro, ela só pisca. Então, eu vou tirar todos os meus conectores que tem ali, vou dar uma lubrificada neles, né? Lubrificada como assim, Matheus? É eletrônico? Sim. Você vai lá e passa... Como é que é o nome? Limpa contato. Vou ali, passo limpa contato. Só que é um macete, tá, rapaziada? Limpa contato, ele é spray, né? É líquido. Pá, passou, não já bota o plug, não. Porque ele vai tá molhado ainda. Entendeu? O esquema é não botar molhado. Você passou limpa contato, dá uma esperada, assopra ele, né? Pra você conectar um plug no outro seco, tá? Porque se você conectar molhado, é eletrônico, né, rapaziada? Não vai dar certo com água, né? Então pode ser que ele zoe, entendeu? Então, ou seja, eu passo, tiro ele, passo, limpo o contato, espero secar a balança assim pra sair o excesso, assopro ele, eu vi que tá meio seco, aí eu vou e plugo de novo, entendeu? E assim eu vou fazendo em todos, tá? Diquinha aí, ó, a dica de ouro, hein? Porque antigamente eu pegava, passava e já tacava, já plugava com o limpo contato todo ali, ó, achando que era melhor assim, né? Aí virava a chave, quando dava o contato, já era. Aí ia vir acender luz no painel e não pagava mais, aí tinha que trocar sensor, aquelas coisas aradas. Beleza? Uma diquinha de ouro pra vocês aí, tá bom? Pra quem tem esses carros aqui, tá?
desses carros aqui, né, meu jovem? Tipo Ducato, Boxer, Jumper, né? Desses carros aí eletrônicos aí. Positivo? Então, bora que bora, vamos que vamos. O Rossi daqui a pouco ali vai ser o QTH do descarregamento. Positivo? E aí, rapaziada? Bora, hein? Tava aqui dando um tempo aqui, mas vamos catar acelerar aqui, porque o pátio tá começando a ficar cheio. Daqui a pouco quem vai ficar preso aqui dentro é o Mateuzinho, né? Vamos ver. Nós desenrola pra sair aqui, ó. Finalizei o trampo aqui, rapaziada. 9 horas. 9:10. 9:40 agora, tava dando a esperada aqui, tá ligado? Tava dando a esperada aqui, mas acho que não vai rolar nada, não. Tá começando a encher o pátio aqui, pessoal do caminhão da casa tá aí, chegando. Então, vou ver aqui pra nós sair, pra nós não ficar... Porque eu encostei bem pra trás aqui do pátio aqui, ligado? Aí, ó, o pessoal já tá manobrando pra sair, caminhão da casa, caminhão da Coca ali, ó. As duas Kombi tá ali também pra catar os panfletos. Só o ouro, bora. Vou pegar aqui, ó. Acho que esse mano aqui vai manobrar só pra encostar aqui, ó. Ele vai encostar só aqui, vamos sair aqui. Aí, meu filho, alinha o cavalo, porque não é carreta isso aí, não. Aê, meu filho. Ô, tá louco. Aí o tiozão da casa, ô, tiozão da casa, o que que ele faz, cara? Não, eu vou falar pra você, né, cara? É. O ser humano, ele é um. É um povo que eu vou falar pra você. Ó, aqui, ó. Aqui, olha lá. Passando o caminhão. Ó. Se é um baú pra sair, não sai. E o cara tava saindo ali do caminhão, vendo que eu tô vindo pra sair fora, né? E nem pra arredar o caminhão pra trás. Eu podia muito bem colocar lá atrás, ó. Olha o espação que tá lá atrás. Não, eu falo pra vocês, cara. O ser humano é um bicho muito complicado, cara. Complicado demais, parça. Olha lá, ficou ali apoiado no baú agora. Aí você tem que sair. Aí se você não consegue sair, você tem que ir lá falar pro cara: ô, tem como tirar o caminhão aí pra nós? O quê? Preciso sair, preciso ir embora. Aí o cara vem achar ruim ainda. Aí dá discussão por causa de pessoas assim. Eu falo assim: não, é difícil, cara. É difícil. Mas enfim, vamos catar aqui, acelerar, botar pressão aqui. Vai que vocês já fecharam metade aí, não dá pra eu passar. É, começou a lotar ali, nós temos que sair fora agora. Segura aí, meu filho, segura aí. Então, boa, meus jovens, vamos que vamos. Olha esse quartinho aqui, cara, bonitinho. Ó. Bonitinho o bichinho, cara. Baixadinho. E vamos aqui, né? Que isso aqui tá igual formigueiro hoje aqui, rapaziada. Parecendo a Índia aqui. É. Vai colocando o carro, vai atravessando, vai indo. Porque os farol tá tudo quebrado. Só nos amarelos. Os cantos. Aí tá daquele jeitão. Então, que nem eu tava falando pra vocês ali, pra sair ali, né? Aquele leve estresse pra sair do pátio, mas tá bom. Importante que estamos vazios, rapaziada. Descarregado.com, tá? Acelerar sentido São José. Eu tô desenrolando uns trampinhos aqui. Só que é pra amanhã, né? Tô vendo uns trampinhos aqui. E pra hoje aqui, algum retorno, alguma coisa do tipo. Parece que tá meio fraco ali os grupos ali. Parece que tá meio fraco. Então, nós vamos catar aqui e vamos retornar vazio. Porque se der certo o que eu tô vendo aqui, aí eu já tenho que estar lá do lado de lá, né? Daí eu já tenho que estar lá no tal de São José dos Campos, né, mano? Então. Isso aí, meus jovens. Como vocês podem ver, já estamos em casa, hein? Essa cara de cansada. Você tá doido, cara de cansado, menino, mas faz parte, né, rapaziada? Trampar, não é trabalho. Cansa um pouco, né? Beleza, já estamos aqui em casa. Deu certo lá a carradinha que eu falei pra vocês. Amanhã, rapaziada, nós vamos carregar. Nós vamos fazer um servicinho ali com um camarada meu ali. Entregas e mercado.
Mateuzinho, vai relembrar os tempos do mercado, rapaziada. Mas não é qualquer mercado. É, vou fazer um favor pra um colega meu aí, né? Um favor assim, ele vai me pagar como serviço normal, mas eu vou aliviar o lado dele lá, porque ele tá sem carro pra fazer. Entendeu? Ele tinha um carro dele lá, mas deu problema. Perguntou se podia ajudar ele, eu ajudo. Vai pagar o nosso trampo normal, só que é um serviço assim que eu falei que não ia fazer mais, mas pra ele ali, como é meu camarada, eu vou estar fazendo pra ajudar ele. Aí qual que é o esquema? Ele tem a distribuidora e tinha o carro dele próprio. O carro dele deu algum problema com o carro dele lá. Ele falou, Matheus, daí rapaziada, eu fui dar uma ajuda lá pra ele lá, que é o seguinte, o trampo é assim, ele tem a distribuidora dele, ele tem o carro dele lá, tal, pra mim assim, falou, Matheus, eu vou arrumar, eu arrumo um ajudante pra ir com você, meu ajudante aqui, que é o motorista que faz as entregas, você só leva a mercadoria pra mim, entendeu? Aí o dele é filé, por quê, rapaziada? É clientes próprios dele, entendeu? Ele tem a distribuidora, ele vende lá, então são clientes próprios. Daí o que que acontece? É só chegar e derrubar. Então eu peguei 10 entregas, vou pegar 10 entregas na cidade de Taubaté, Pinda, Natividade da Serra, Redenção da Serra e Cunha. Beleza? 10 entregas nessas 5 cidades aí. Vamos lá derrubar amanhã. É, eu já vi esse trampinho deles, realmente você chega, pá, e derruba mesmo, tá? Então vamos pegar esse trampo aí pra gente fazer, porque como a gente tá sem nada pra amanhã, e o cara tá precisando da nossa força, pra nossa ajuda, vamos ajudar ele e vamos ganhar um dinheirinho também pra nós não ficar parado, beleza? Então amanhã nós vamos estar fazendo as entregas no mercado. Mercadinho de bairro. Mercadinho é. É como é que fala? Adega, tá? Vamos entregar as mercadorias deles lá, fechou? Aí é o seguinte, eu não vou gravar vídeo por causa que o camarada dele vai lá e tal. Aí eu não vou gravar muito vídeo não, porque vou gravar mais pro Instagram. Instagram lá eu faço uns reels lá, uns stories lá. Mas pro YouTube aqui eu não vou gravar muito não, porque assim, às vezes o cara fica meio sem jeito, pá, não quer aparecer e tal. Daí a gente vai trocando ideia também, conversando e vai desenrolando, beleza? Então amanhã a carradinha do Matheus é essa, beleza? Então eu vou finalizar o videozão por aqui, daquele jeitão. Deixa o like, se inscreva e compartilha aí, beleza? E deixe seu comentário aí no final do vídeo. Fechou? Vamos lá trabalhar de mercado amanhã. Voltar aos velhos tempos. Dá nada não, rapaziada. Tá ligado que comigo aqui, mano, eu faço o trampo, entendeu? Vou, faço, legal, netinho. Pagando legalzinho, né? E não tendo muita exceção de saco, né? Que eu creio que desse modelo aí, dele não vai ter. Beleza? Mas no decorrer dos próximos vídeos, eu falo pra vocês se eu tive BO ou não, beleza? Então, daquele jeitão, daquele modelão. Tchau, obrigado, rapaziada. Fui!